Você acordou já com o dente doendo? Foi ao dentista, tirou radiografia e não tinha nada, nenhuma cárie? Você sabia que pode ser pelo bruxismo? O apertamento noturno pode levar a uma odontalgia, que é uma dor de dente não relacionada a alguma cárie. Pode estar relacionada ao bruxismo. Por isso que é interessante fazermos um bom diagnóstico para que você não se submeta a tratamentos dentários desnecessários. O bruxismo do sono tem vários fatores e causas. Ele pode ser o bruxismo primário ou secundário. As questões emocionais vão ser gatilhos importantes para que ocorra a atividade do bruxismo do sono. Também pode acontecer o secundário devido a alguns medicamentos que o paciente usa. Se você tem sintomas de dores na face, eu sou Vanessa Ferreira, sou especialista em disfunção temporomandibular e dor orofacial há mais de 20 anos e eu posso te ajudar a descobrir qual é o seu verdadeiro problema.